É um dos adversários mais difíceis do NA, velho. Podia ser, isso aqui pode ser aí, né? É um aquecimento de RMR, cara. Isso aqui é aquecimento de RMR, velho. Isso aqui, velho. O mal já leva o Uzi, Phelps também, a B é nossa, C4 tá vindo pro plant sem fofoca, né? Jogando a versão. Isso aí é notícia, tá? É, esse campeonato aqui tá usando a versão antiga, né? Porém, o RMR vai ser jogado na versão nova do CS. O RMR que dá a vaga praticamente pro Major. Dá a vaga, né, pro Fala, Major. rapaziada, beleza? Aqui quem fala é Leandro. Estou aqui no começo do vídeo para pedir vocês para se inscreverem no canal, deixar o likezão no vídeo também e utilizar o cupom aí do canal para fortalecer no site, fechou? Tamo junto, é nóis, bora pro vídeo. CSGO.net está de volta e todos que utilizaram o cupom ASTO no mês de setembro vão ganhar 40% de bônus e concorrer a uma faca d'água sombrias e mais 3 AKs Neon Revolution. Mais de R$ 1.000 de prêmio para você. Serão enviados para 4 usuários diferentes do cupom ARTS. Utilize o cupom no CSGO.net e preencha o formulário. Os dois links vão estar aqui na descrição do vídeo. Para você picar. Porque o TRzinho tem encaixado bem. Para muita gente, o TRzinho tem se encaixado bem. Olha o do mal. Olha o do mal. Que é isso, hein? Um laser, cara. Um laser. O Phelps já vem na cobrança. Cara, eu tô achando. Eu não quero zicar, hein? Eu não quero zicar. Mas já zicando. Esse time da Godsent, eu acho que vai surpreender nesse RMR, hein? Não tô nem falando aqui hoje, cara. Aqui é a DreamHack Open, um campeonato bom, mas um campeonato de entrada, né? Um campeonato pra que, né? É, tradicionalmente, Revente é Cancela. Brasil, já tem aí pra vocês. Ó, que isso, Phelps? O rei da Smoke! Saudades, hein? O rei da Smoke! Olha o que ele aprontou pra cima dos dois, cara. Ó, Smoke Criminal, né? Nossa, The Smoke Criminal. Olha. Cortado. É muito entre e pouca fofoca esse time da Godsent, velho. Entradinha boa, hein? Cara, já tinha caído o Sonic rapidamente. Tudo mal. E aí, ó, vai vir a trade, ó. Vai vir a trade. Vai vir a trade. Ai, nossa. C4 plantada é 3x3. Como tem muito entre, entrou que você nem viu. Você nem viu. Você nem viu, já tinha caído o primeiro, o segundo, 3x3. O JT, ó. Ó, saiu o JT, ó. Beleza, Lato. Adulto, Lato, hein? Ó, que isso, Lato? Ó. Que beleza, hein, Lato? Você jogou demais, velho. Vai explodir, Marreco. Pênalti! Lá, enlatados. Enlatado. O do mal tá 5/4. O Lato é o Bartinho. Então. Nossa, eu não perdi, cara. 2x3? A gente tá armado. Nossa! Meu amigo, eu tô falando pra você. É, já tá em choque, hein? Já tá em choque, velho. Ó, o do mal. Nossa, ó, que delícia, ó. Ah, que beleza. 2x3, né? Não foi tão beleza. Mas, ah, é nossa. C4 plantada, Lato e Felpeira, Felpeira e Lato. O tempo é nosso, né? O tempo é nosso. Os caras estão vindo nessa calminha. O tempo é nosso.
Que beleza, hein? Pô, jogando junto, sem dar cara, tá vendo? Cruzado no bombe. Os caras gastaram mó tempo esperando nós aparecer. Nós não apareceu. Os caras entraram. E sem dinheiro, velho. Nossa! Nossa, cara! A gente não faz nem ideia do Feng. Como não faz ideia do Feng, né? Como não faz ideia do Feng? Caiu o Feng? Caiu do mal, C4? Beleza, tá aqui. Opa! Mas que beleza, hein? Cara, que beleza. Ai. Ai. Nossa, o Felpeira saiu de trás da Smoke. Nossa. É deles. Beleza do mal. Beleza. Mas aí já foi do mal. É 3x2. É deles. A C4 tá plantada. Acerta, Taquinho. Essa eagle do Taquinho pega, hein? Era isso que eu ia falar. Quantas kills já vi com essa eagle do Taquinho, hein? Nossa senhora. Ó. Cara, é um round eco, velho. Também. NP. 10x10. 4x1, provavelmente. Eu vou dar uma arriscada, velho. É, eu gosto. Ó, aí, olha que beleza. Tá vendo aí, ó? Acabou. Aqui acabou. Olha que beleza. Ó, e agora? E agora? E agora? 11x10. Tamo no jogo, tá vendo? Eles podiam entrar nessa B, hein? Podia vir, velho. Tô confiando no Lato. Ó, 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 ó. Beleza, ó. Beleza, olha aí. Olha aí, ó. Duas kills pro do mal, o Lato ainda tá bem posicionado, ó. Olha aí que beleza. Beleza, Felpeira. Dá smoke direto pra vitória do round aí, ó. Nossa, na cara dele ainda, que aí, hein? Ó, ó. Ah, ele... Smoke não é parede pra ele, viu? Smoke não é parede, ó lá. Smoke não é parede. Smoke não é parede pro Phelps, não, velho. Ó, e ele pegou os três. Ele pegou os três, velho. Ele pegou os três. Não, foi smocar e aí esse cara do NiP tá ferrado. Tá nada, cara. Tá nada. É mais... Praticamente convidou... tá bom, tá bom. Ó, explodido. Que isso, que isso, cara. Que o Phelps fez agora, cara? Ah, pô, vocês ouviram primeiro aqui. Ó. Martin já leva 2. Cai o Taquinho e o Bartim. É 3x2 para fechar o primeiro mapa. Mapa que foi escolha da... Que isso, Sonic? Nossa, ele... Que isso, ele... Movimentações, né? Movimentações do Sonic. Que isso? O sul-africano Sonic. Toma, então. Toma. Nossa, você tentou, viu, Sonic? NT. 16x12... Tudo nosso, nada deles. Depois de nós é nós outra vez. 16x12. A God Sent traz o primeiro mapinha. É, é normal. E começou! Extra Salt. Esse é o pique da Extra Salt no CT. God Sent. Agora o problema. Aqui eu quero ver, aqui a W vai ter que cantar de CT. Bartinho humilde, raiz, USP preta. Olha aí, ó. Tá aí, ó. Uma espécie de chuteira preta. Calção dentro da calça. Que calça? Da bermuda. Ah, é deles, hein? Ah, é deles. C4 plantada. Eu falei calção dentro da calça? Nossa, hein, cara.
Lamentável, velho. Vocês são muito burros, velho. Aonde que eu ia falar um negócio desse? Cara, às vezes eu já. Eu, sério, às vezes eu já parei pra pensar que vocês escutam de forma burra. Que eu falo tudo certo e vocês só escutam com. Aqui a obrigação dos caras, aqui a obrigação já é dos caras. O primeiro mapa a gente toma, então. Toma, toma. Tá sem bala, dá nele, dá nele, dá nele, dá nele. É um X2, dá nele. Tá, nossa, já tomou dois tiros. Já tomou dois tiros, tá com pouca bala. Tá com muita bala, tá com muita bala. Toma, olha aí. Oh. Ó. Ah, foguete não tem ré. Ó, tá. Beleza. É igual a C4 de 1.6, velho. Nossa, por isso que toda vez que eu passo ali, eu falo, porra, mano, uma C4 jogada aí. É quase que uma cena de guerra, dá uma olhada. É igualzinho a C4 de 1.6. Porque eu ficava falando, nossa, mano, olha a C4 aí, olha a C4 aí. E aí agora eu parei pra pensar, eu falei, mas nem parece a C4 do. É a C4 de 1.6, por isso que eu ficava com isso na cabeça, velho. Entregamos o round, hein? Nossa, entregamos o round, velho. Vocês não lembram, né, como é que era a C4 de 1.6? Era igualzinho isso daí, igualzinho. Igualzinho. Pra quem não lembra, é igualzinho. Se não clicar, eles não vêm. Se não clicar, eles não vêm. Que beleza, ó. Nossa. Beleza. Só voltar. Não perdeu tanta vida. Beleza, Taquinho. Pelo smoke. Pelo smoke, hein? Aí, alegria e responsabilidade. Responsabilidade. Alegria e responsabilidade, cara. Aí. Ó, merda. Beleza, Taquinho. Humilhado. Seis. O time da Godsent, ele é o, né? Ó, o Taquinho. Ai, Taquinho. Nossa. Aí. Tem a capa tu, Bartinho. Tem a capa tu lá, Bartinho. O Taco falou. Tem a capa tu lá, Bartinho. Pode ir lá. Pode ir lá que tem a capa tu. Olha lá. Pode ir lá que tem a capa tu. Calma. Bartinho, olha lá, o Bartinho já tá de AK, Felpeira já tá de AK, 4x3, o mundo existe, 12º round, os caras tá se dirigindo novamente pra rosquinha do Lindinho, já estão de olho nela, ó, vai entrar, ó, esmocaram a portinha aí da rosquinha do Lindinho, entrou, vai pro bombear e no bombear não tem ninguém, né? Passaram aí, vararam, entraram facilmente, passaram por ela e já estão dentro do bombear agora, velho. Opa! Opa! 2x2. E o Bartinho com bastante vida. A trocação é legal. Bartinho, ele tá esperando, ó, justamente esse segundo cara. Achar esse segundo cara. O Mark se mostra um pouquinho desconfortável nessa trocação. Ele tá ainda não ach... Beleza! Olha a trocação que o Dumal ganhou, hein? E aí o Dumal, com essa vida, aí achou o segundo cara. Olha o trabalho de informação que os dois pegaram, hein? Ô, quem vê do comédia, tamo junto, hein? Quem vê do garotinho aí? Mas saiu. Ô, Dumal. Aí que. Ué. Que beleza, hein, Lato? Que beleza, hein? Que beleza, Lato. Olha aí, ó. Mas tem que tomar cuidado. Do Mal e Bartinho, os dois,
É Famas e Scout. 1 minuto é muita coisa para trabalhar ainda o Feng, hein? Aí, 8-7. Cara, o cara é um salve, viu, Renan? Comecinho desse segundo tempo, vai ter que cantar esse TR, viu, velho? Vai ter que cantar esse TR, vai ter que ser muito, muito W, velho. Bombe B é nosso, C4 plantada. Vamos ver o que que vai rolar. É aquilo que eu falei para vocês, né? Novamente. Novamente. Vamos ver justamente este rolê do TR5 funcionando da Godsent. Ó, cobrando junto. Tem que sumir agora, ó. Tem que sumir. O cara tem que vir, clicar na bomba. Clicar na bomba. Ó, alguém confere. Não tá, ó. Aí, meu amigo, aí é só festa. Aí é festa, é 9x8. 9x7. Nossa, vazou 9x8. Vazou 9x8. 9x7, perdemos o forno. Cai o Felpera. 12, 19, 19, hein, cara? Nossa. E aí, a tá lá do outro lado do mapa. Esse bombe tem muita cara de bombe A, velho. É muito estranho chamar esse bombe de bombe B, viu, velho? Quem criou esse bombe aí, velho? Esse bombe não é bombe. Nem fudendo que isso é bombe B, cara. Passou legal, passou legal, passou legal. Olha aí. Olha aí, passou legal, hein? Olha lá. Não, passou legal. Que beleza, 11 a 9. Ó, o taquinho, ó. Aí. Ó. Pegar essa kill. Pegou essa kill agora, ó. Pegou essa kill agora. Pegou essa kill agora, ó. Ó, o round é nosso, mano. 7 e 5 de vida. Bombe B é nosso. C4 ainda não foi plantada, ó. Fake plants. Aí o lado dele, ó. O Felpeiro é forte, hein? Oh, meu Deus, eles estão em choque. Dá na cara dele, Fel. Na cara dele, ó. Na cara dele. Pronto, tá aí. Tá aí. Sem arma no próximo round, velho. Sem arma pra ele no próximo round. Com arma pra ele no próximo round. Aí. Não, ó, ele quer só essa arma. Sem arma pra eles. No próximo round, Sonic 2.900. Isso aí, ó, é correria, é correria, cara, é correria, é bagunça, é agitação, é dedo no W. Tá aí, ó, bomba plantada. Eu tô falando, é um time da hora de assistir, velho. Olha aí, ó, inimigos do eco, cara, inimigos do eco, ó. Ah, ó, nossa, cara, ah, mas porra, quem é o entre? Quem é o entre? Ah, quem é o entre? Queima aí, marreco. Queima aí, Marreco! 15 a 11! Porra, 15 a 11! Último round, praticamente. Taquinho. Era uma cilada, mas olha o lato, ó. O Taquinho pega muita informação, velho. Muita informação, velho. God Capitão Taquinho. Mais a informação. Ganhou fácil, ganhou o bombear ali, ó, pro time. Toma! É 1x3 e acabou! O time da Godsent está classificado para os playoffs. Ace! E classificado, Ace do Lato, né? Cara, que maravilha, hein?